Sob a proteção de Deus, e em nome do povo de João Pessoa, declara aberto os trabalhos para a entrega da comenda talento esportivo ao atleta e criador de ações sociais. O senhor José Francisco José, Cordeiro Moura, Chicó Moura, pelo seu extraordinário valor e relevância de serviços prestados à cidade de João Pessoa. Convido o vereador Damásio Franca Neto para fazer a leitura do texto bíblico. Todos de pé, por favor. Boa tarde a todos e todas, sejam bem-vindos. Mas o meu Deus suprirá todas as vossas necessidades, em conformidade com as suas gloriosas riquezas em Cristo. Amém. Gostaria de convidar, já aqui ao meu lado, o vereador Damásio Franca, que irá secretariar essa sessão. Gostaria de convidar também, para compor a mesa, Ingrid Moura, esposa do homenageado. Gostaria de convidar também o um amigo e empresário do homenageado, Sérgio Crispim, para compor a mesa. Convidar também amigo do homenageado, comodoro do Iate Clube da Paraíba, Bernardo Coutinho. E convidar o construtor e amigo Alexandre Carvalho. Convidar neste momento... As crianças do projeto Direito de Sonhar para conduzir o senhor Chico Moura até este plenário. <laughs> Chamou as crianças. <laughs> as crianças aí. Oh, yes. Convido a todos, nesse momento, a ficarem de pé para ouvirmos a execução do hino nacional brasileiro, executado pelo coral Antônio Leite de Figueiredo, sob a regência da maestrina Socorro Estrela e do preparador vocal Paulo Brasil. Todos de pé. Convido neste momento o vereador Damásio para a leitura do expediente Mesa. Requerimento número 6137-2017, autor vereador Eduardo Carneiro. Requeiro a Vossas Excelências, na forma regimental e após apreciação do plenário, que a Casa Napoleão Laureano registre a ata dos trabalhos e aprove a sessão solene a ser realizada no dia 25 de setembro do ano vigente, às 15 horas. No plenário da Câmara Municipal de João Pessoa, para a entrega da comenda Talento Esportivo ao atleta e criador de ações sociais, Francisco José Cordeiro Moura, Chicó Moura, em razão do valioso trabalho e inestimável contribuição para o esporte na cidade de João Pessoa. O destinatário da presente honraria, Senhor Francisco José Cordeiro Moura, mais conhecido como Chico Moura, publicitário de formação e profissão, nascido em João Pessoa em 23 de setembro de 1961, é uma pessoa que contribui muito ao desenvolvimento do esporte na nossa cidade. Bem como representou muito bem esta capital em várias competições que disputou, tanto a nível local, estadual, bem como nacional e internacional. Desde a adolescência, sempre foi fascinado e muito ligado ao esporte, sendo competidor nos esportes aquáticos, bem como se aventurou nas modalidades terrestres. No desempenho das atividades esportivas, foi atleta, como também foi organizador de grandes eventos esportivos de imenso destaque e importância no cenário da cidade e do estado. Através do esporte, desenvolve projetos sociais que motivam e resgatam vidas em nome do esporte. Desenvolveu e continua desenvolvendo ações sociais através de seus projetos tais como a Fundação Cidade Viva, no período de 2008 a 2015, cujo foco era a evangelização através do esporte, na modalidade do jiu-jitsu, contextualizando a palavra bíblica com o esporte para dependentes químicos, sendo atendidos dentro deste programa mais de 150 dependentes, cuja reabilitação girou na casa dos 10% destes através das atividades esportivas e de mais outras desenvolvidas pela Fundação. Outra grande obra social desenvolvida, que no início de 2015 e que continua em pleno vapor nos dias atuais, é o projeto Direito de Sonhar, que trabalha com crianças em situações de riscos no bairro do Altiplano Cabo Branco, desenvolvendo ações através da evangelização através do SURF. Além dos projetos sociais, Chico Moura teve grandes conquistas como atleta profissional, tais como o bicampeonato do Circuito Paraibano de Surf nos anos de 1988 e 1989, campeão brasileiro da etapa do Circuito Brasileiro Open em 1990 e o campeonato master da etapa ecológica do surf no ano 2000. Na categoria mountain bike, foi campeão brasileiro da Rio na Serra do Juá, no estado do Ceará, no ano de 1995, campeão do Circuito Mutuca de Mountain Bike, além de várias posições de destaques em competições nacionais, tais como o terceiro lugar do brasileiro na etapa do Banco do Brasil. No jiu-jitsu, foi tricampeão mundial master na cidade do Rio de Janeiro, nos anos de 2001 a 2003, campeão sênior mundial em 2005 e vice-campeão sênior brasileiro. No Kitesurf, foi campeão do circuito de renda de Regata, vice-campeão brasileiro master e outros. 16º colocado no mundial de Kate, de Kate Race em Portugal. Foi presidente da Associação Paraibana de Kitesurf e participou como assistente técnico da Comissão Brasileira para discutir as regras e raias para a introdução do Kitesurf nas Olimpíadas do Rio de Janeiro em, mil, em 2016. No estando Wave, foi campeão brasileiro em 2016 no estado do Espírito Santo, campeão do campeonato Mormai em Camboriú, Santa Catarina e campeão do circuito brasileiro de Super Wave. Atualmente pratica atividades esportivas na modalidade kart, o qual foi terceiro colocado na primeira etapa do Campeonato Paraibano de kart e quarto colocado na segunda etapa paraibano de kart neste ano de 2017. Por todos estes motivos, justos e que merecem essa honraria, e em consonância com a aprovação do projeto do Decreto Legislativo 34-2017, na Comissão de Constituição e Justiça, Redação e Legislação Participativa desta Casa, solicito a aprovação deste requerimento pelos meus pares para a realização da sessão solene para a entrega da medalha ao homenageado. Vereador Eduardo Carneiro. Decreto Legislativo número 1253 de 6 de setembro de 2017 concede a comenda Talento Esportivo ao senhor Francisco José Cordeiro Moura. Artigo 1 primeiro fica outorgado pela Câmara Municipal de João Pessoa a comenda Talento Esportivo ao senhor Francisco José Cordeiro Moura pelos relevantes serviços prestados no que tange ao fomento dos esportes da nossa cidade. Autoria do vereador Eduardo Carneiro. Justificativa de ausência do vereador Humberto Pontes e também do vereador Tanilson Soares. Peço é ao vereador Damasio que faça o registro das presenças. Ieda Cordeiro Moura, mãe do homenageado. Ingrid Moura, esposa do homenageado. João Duré Almeida. Moura, publicitário, filho, Alexandre Moura, filho do homenageado, Ana Lúcia Moura, filha, Cláudio Moura, irmã do homenageado, Germano Moura, primo, Braine Castro, filho do homenageado, Gabriela, nora do homenageado, Harrison Holanda, amigo do homenageado, Ana Cornélio, coordenadora do projeto Direito de Sonhar. Elizabeth Monteiro, comerciante e amigo do homenageado; Adolfo Maia, empresário, amigo do homenageado; Adroaldo Gomes da Silva Júnior, empresário e amigo do homenageado; Aparecida Diniz, presidente do Ponto de Cultura Direito de Sonhar; Pedro Alves da Cruz, empresário e amigo do homenageado; e Giovani Lima, empresário e amigo do homenageado. Convido o vereador Damásio. Para assumir a presidência enquanto faço uso da palavra, muito boa tarde a todos, boa tarde a todas, boa tarde aos. Amigos do nosso homenageado, familiares do nosso homenageado nesta tarde, o companheiro, amigo, guerreiro Chicó Moura, que para mim, Chicó, é uma grande honra poder estar na tarde de hoje fazendo esta entrega desta merecida medalha. Que, como disse anteriormente, medalha de mérito esportivo você já deveria ter recebido há muito tempo, porque desde jovem. Já vem representando João Pessoa, a Paraíba, em competições, o Brasil, em competições nacionais, locais, internacionais. Portanto, é dever né, da nossa Câmara Municipal, de outras instituições, fazer a devida homenagem a quem realmente presta o serviços e bem representa o nosso Estado e a nossa cidade em, outras, em outros estados e, no caso de Chicó, até mundialmente. É saudar a todos os componentes da mesa, saudar Alexandre, saudar Sérgio, vereador Damásio, que secretaria esta sessão, Chicó, Ingrid, Bernardo, em nome deles, saudar todos os familiares e amigos, né, Dona Ieda, que aqui está, saudar de, de coração Dona Ieda, enfim, todos os filhos, saudar a todos que nos acompanham na tarde de hoje através da TV Câmara, né, nosso companheiro Peixinho, Cláudio, enfim, todos os que aqui estão. Eu gostaria de, na tarde de hoje, historiar um pouco como é que funciona a questão, Chicó, das honrarias aqui na casa. Aqui nós temos uma série de honrarias, e aí tem Medalha Cidade de João Pessoa, tem os títulos de cidadania. E no acho que no final do primeiro semestre, teve uma discussão sobre a, a, o número de honrarias que deveriam ser concedidas por essa casa. As pessoas, aos homenageados. E, a partir daí, eu comecei a observar, né, com um olhar mais criterioso e um olhar especial, é, quem realmente deve merecer uma medalha da cidade de João Pessoa. Isso é uma medalha importante, né, uma homenagem importante, oficial, que a nossa, nossa casa dá. E, me debruçando sobre a relação de medalhas, eu observei que lá nós tínhamos a medalha. Cidade de João Pessoa. E a primeira pessoa, Pedrinho, que veio na minha cabeça, foi, sem dúvida nenhuma, foi Chicó Moura. E eu digo isso porque eu conheço há muito tempo, disse a Duré, eu disse Duré, que é meu amigo, meu irmão, eu disse Duré, eu estava vendo que a Câmara Municipal nós temos uma medalha de mérito esportivo. E eu gostaria muito de homenagear seu pai nesse dia, porque Chicó ele tem. Dentre os atributos de um grande competidor, ele tem absolutamente todos. E muitas vezes, ele, que hoje é um, um, um esportista já sênior veterano, né, muitos chegam e dizem, rapaz, como é que Chicó consegue todas as competições que ele disputa, ele disputa para ganhar. Porque você, Chico, você tem todos os atributos de um vencedor na vida, né, no esporte. Você é um cara que tem um grande. Espírito de competidor, realmente você para ganhar uma competição você não atravessa nem passa por cima de ninguém, e assim também é na vida profissional que eu também conheço há bastante tempo, através da Real Publicidade. Também é um grande profissional, um grande publicitário. Né? Precisa ser registrado isso aqui. No final, depois de tudo isso, você ainda consegue, diante de todas as atividades que você faz, você ainda faz brilhantes projetos sociais e aqui as crianças do Direito de Sonhar são um exemplo disso, né? Um grande projeto social onde Chicó, um dia desse eu passava lá no final da, do Cabo Branco, eu não sabia que chicó tinha esse projeto social que ele ele coordenava, que ele comandava junto com as pessoas aqui, que Chico estava de duas três horas da tarde no sol quente, eu disse o que, é que chicó está fazendo ali no final da, no final do Cabo Branco? Quando eu vi ele estava dando aula de surf a essas crianças. Né, gratuitamente, é, é muito assim, de coração, sem dúvida nenhuma, de coração, porque esta é uma grande virtude de qualquer cidadão, é procurar ajudar, procurar é, ser humano num momento tão difícil que a gente vive no mundo. O um mundo que não tem mais esse tipo de atitude, Chico, pode ter certeza. As pessoas, infelizmente, hoje têm outros pensamentos e não, tão, não dão valor e não dedicam o seu tempo a um projeto social. Ajudar alguém. Eu sempre procuro me policiar bastante, a gente que vive na atividade política, de estar justamente nunca perder a sensibilidade de entender que você precisa estar sempre ajudando o próximo. Todos os meus amigos que trabalham comigo, eu converso e digo: precisamos ter a sensibilidade de entender que nós estamos cumprindo uma missão aqui na Câmara Municipal. E esse nosso mandato, ele tem que ter um fim, que é melhorar a vida das pessoas e ajudar as pessoas através dos nossos projetos, através do nosso trabalho, seja através de um projeto social que nós ajudamos. E aí, sem dúvida nenhuma, Chicó já vem fazendo isso, sem precisar ter mandato, sem precisar ter outras atividades, muito pelo contrário, Chico faz isso de coração aberto e nunca perdeu essa essência. Além do direito de sonhar, também tem um trabalho importante que é feito. Por Chicó, lá na Cidade Viva, onde ele também, lá, é, é, salvo engano, são aulas de jiu para aquelas crianças né? Dependentes químicos. dependentes químicos. Portanto, é de fundamental importância o todo o trabalho que Chicó vem fazendo. E aí, voltando para a medalha de mérito esportivo, Chicó ganhou tudo que disputou, né? Chicó foi campeão na água, no surf, foi campeão na água também no Cai Surf. Chicó foi para Montembaque foi campeão, e aí o vereador Damasio fez a leitura, a leitura aí do currículo de Chicó, que está aqui nas minhas mãos. Chicó foi campeão, bicampeão do circuito paraibano de surf, foi campeão da etapa do brasileiro também open, enfim, foi campeão no mar, quando veio, quando veio para a terra foi campeão no mountain bike, foi campeão nos tatames. Né, no jiu-jitsu, onde foi campeão, tricampeão master né, mundial, mas representando a nossa Paraíba, a nossa cidade. Então, eu tenho certeza absoluta, tenho certeza absoluta que vai ser também campeão no kart, viu, Sérgio, nesses dias. Nesses dias ele vai chegar lá e vai estar. É. Tá, eu vi pelo currículo aí que ele ainda está em terceiro e quarto lugar, mas ele vai chegar em primeiro, viu? Porque ainda é, faltam algumas corridas aí, mas se ele não for nessa etapa, na próxima ele já disputa para ganhar. Eu tenho certeza que já está na cabeça dele. E eu tenho certeza, meus amigos, que essa medalha, esse momento, essa homenagem é mais do que justa, pelo currículo, não só esportivo, mas por toda a história de Chicó, pela maneira que conduz sua família, pela educação que deu aos seus filhos, conheço todos, né, pela maneira que conduziu sua vida profissional, sempre com retidão e correção. Eu tenho certeza absoluta que hoje... Aqui na Câmara Municipal de João Pessoa, é uma das mais merecidas homenagens que essa casa faz a um cidadão pessoense, a um esportista, a um homem que procura, como disse, sempre estar ajudando ao próximo e com um olhar diferenciado para os que mais precisam. Portanto, Chicol, uma grande honra estar no dia de hoje fazendo sua homenagem a você. Muito obrigado e uma boa tarde a todos. Dando prosseguimento à solenidade, gostaria de convidar neste momento as crianças do projeto Direito de Sonhar para cantarem uma música em homenagem a Chico Moura. Meu barquinho, Chico que é voluntário e dá aulas de surf para estas crianças. Parabéns a todas as crianças pela linda música, viu? Muito obrigado. Gostaria de convidar nesse momento para fazer uso da palavra o amigo do homenageado, Bernardo Coutinho. Eu me lembrei de Ricardo. Minhas senhoras, meus senhores, presidente da Sessão Eduardo Carneiro, que teve a brilhante ideia, quando Deus iluminou sua inteligência, para fazer essa belíssima homenagem. Tudo, come tudo começou há 56 anos atrás, com Dona Ieda e Décio Moura, quando tiveram o rebento Francisco, que veio a se tornar Chicó. Donieda e Décio tiveram mais três filhos: o João Américo, Raquel e Cláudia, a família composta por desbravadores em tudo aquilo que fizeram. Mas Chicó se sobressaiu na insistência, na qualidade e na pluralidade daquilo que fez. Chicó, como já foi lido, praticou diversos esportes e neles conquistou a sua glória. Mas hoje a gente precisa avaliar que Chicó, além de receber a homenagem do esporte, Chicó é um homem digno de muito mais homenagens. Acabamos de escutar 15 crianças de um projeto que tem direito de sonhar e que você, Chicó, é quem realiza esse direito do sonho delas. Essas 15 crianças, no mínimo, propagarão no um futuro muito próximo aos seus filhos e aos seus netos o que tu fizeste por elas. Ali pode ter que não tenha nenhuma campeã de surf, mas já são campeãs na vida em ter você ao lado delas. Eu gostaria de agradecer também nesse momento ao coral que intuou o nosso hino nacional, que hoje é extremamente necessário, importante, no momento que passamos, mantermos a disciplina, a nobreza. E o que diz na nossa flâmula? Ordem e progresso. A vocês, o meu muito obrigado por nos fazer brasileiros quando nós escutamos essa tão linda música. Mas, Chicó, voltando a você, eu vejo aqui Pedrinho, que é de uma geração um pouco mais, é mais velho do que você. Vejo essas crianças. Vejo o Sérgio, vejo o Damásio, vejo os seus quatro filhos. Alexandre, Aninha, Joãozinho, Braine, vejo Germano, vejo Peixinho, são gerações, Giovanni, gerações que estão ao seu entorno. Não são só os homens, por estarem nessa terra, que conseguem isso. Os homens que conseguem aglutinar sobre você gerações, repito, mais experientes e mais novas, é porque ele tem muito para se espelhar. E eu lhe tenho uma amizade, tenho 50 anos, e você me viu nascer. E nessa, nesses meus 50 anos, Chicó, eu sempre lhe admirei em diversos aspectos. Também tive momentos de susto ao seu lado, porque, de qualquer forma, os seus apelídios traziam os seus momentos. Quem não se lembra de Chicó, filho de Décio? Quem não se lembra do doido do Chicó? Quem não se lembra de Chicó do surf? Quem não se lembra de Chicó do mountain bike, Quem não se lembra de Chicó do kitesurf? Então, todos esses momentos, você teve o seu momento, mas nunca, como foi dito aqui pelo orador, nosso presidente da sessão, atropelando ninguém, nem passando por ninguém. Você colocava assim a faca nos dentes, porque assim é a sua personalidade. Nós precisamos relevar também aqui o profissional. Você, junto com seus irmãos. Montou uma empresa vencedora. Empresa essa que formou grandes campanhas de marketing, com empresas vencedoras, como a de Sérgio, como a de Giovanni, seu pai, como a de Pedrinho, como a de muitos outros aqui, e que empresas que se tornaram como sucesso, como a de Alexandre. Mas não posso esquecer de que hoje, hoje, você usa a sua empresa para promover ainda seu tempo, sua dedicação para o um novo projeto, que é a ONG, que lá na, em Gramame, da qual se chama Olho Vivo do Dono, são 150 crianças, que Chicó ajuda essas crianças também a eles terem o um desenvolvimento em cima de uma nova metodologia de ensino e, com isso, Chicó está fazendo um trabalho, mais um trabalho, de lutar pelo futuro dos jovens, protegê-los hoje. E com isso está agregando a proteção ao rio Gramame. Eu conheço muitos ambientalistas de profissão, de estudo, mas conheço poucos que se doam tanto como Chicó a preservar o nosso meio ambiente. E, já que estou na casa de deputados, pessoas, dizer que nenhuma empresa de marketing colocou tantos vencedores nessa casa na campanha passada quanto a sua. A Real Publicidade colocou aqui Eduardo Carneiro. Tibério Limeira e Tiago Lucena. Amigo, parabéns. Deus que continue iluminando sua vida, porque você ilumina a nossa. Muito obrigado. Gostaria de convidar neste momento Alexandre Moura, filho, que vai falar em nome da família. Boa tarde a todos e todas. Presidente Eduardo Damásio. Primeiro falar depois do Bernardo fica difícil, né? Danos, mas Comenda Talento Esportivo. Talento é um adjetivo só para essa comenda, mas dá para destacar vários outros, vários outros aspectos disso aí que como família todas as gerações conseguem acompanhar. Acho que principalmente exemplo e inspiração. É exemplo para a gente conseguir se entregar, se dedicar, não desistir, sabe? E inspiração para continuar crescendo, evoluindo. O cabo usando o passam e ele ganha mais coisa, ele fica melhor no que ele está fazendo, ele arruma outro esporte, ele se reinventa. Então, é muita inspiração, sabe? Como, como família, eu acho até engraçado. Tá, eu tenho um monte de prova aqui, eu acho que não dá para a gente convidar chicó para um programa e tem 90% de chance desse programa ser um esporte. <laughs> acho que se você tem muito para fazer outra coisa, é capaz dele não ir. Então assim, é a vida inteira ligada a esporte. E esporte é uma coisa engraçada, ao contrário do que assim muita gente pode pensar, esporte dá para a gente bem mais do que saúde do que longevidade. Esporte faz a gente pensar muito em respeito, seja no respeito à natureza, seja no respeito um cara que está remando com a gente na onda ali do lado e deixar a onda para ele porque não é minha. E respeito ao mar, eu levei um caldo e eu vou entrar no mar de novo porque ele passou do meu lado dizendo entra, entra e depois eu vou pegar uma boa. E isso reflete na vida. Exemplo em todos os aspectos, eu acho que é boa parte do que essa família toda vê de Chicó em relação ao esporte. Né? Exemplo de dedicação de tudo isso. E acho que é, é, é muito do que fica ter esse exemplo de vou me dedicar, não só para mim, mas pelos outros, é, colher os frutos enquanto família. A gente tem um monte de gente na família que pratica esporte, mas que, se não pratica esporte, se inspira com isso, e, que, se não se inspira com isso, com essas ações sociais, com tudo que, que Chico se envolve e como o Bernardo disse, quando se envolve, como o como Eduardo disse, se envolve para ganhar, para fazer bem feito, e desde que seja uma competição ou uma aula que ele vai dar a essas crianças do direito de sonhar. Eu agradeço até a oportunidade de falar em nome da família, porque acho que a gente tem a agradecer muito por toda essa dedicação que o chico teve a gente e ao esporte e a todo mundo que ele ajuda e ilumina quando passa. Valeu. Obrigado. Obrigado, Alexandre. Parabéns pelas palavras. Bernardo vai fazer uma, uma um som aqui na mesa, por favor, para Bernardo. Eu não podia deixar de passar. A gente, quando está em emoção das palavras, a gente termina, termina o raciocínio fugindo. Mas, de qual não podia esquecer daquilo que foi primordial na, na mudança que sua vida teve, foi você ter conhecido Jesus. Você, quando conheceu Jesus... Você cresceu abruptamente. Você se tornou um homem que fez da palavra a sua rotina, a sua vida, o seu dia. E você conseguiu junto daquela que acorda e dorme do seu lado essa pedra fundamental para que essa a casa de vocês fosse erguida, onde Cristo disse que ela não nem o vento derrubará, que é em cima de uma rocha. E com isso você hoje vive uma plenitude quando pega seus netos e deles faz exatamente a realização da sua vida. É fazer com que eles caminhem no caminho para Deus e que nós só encontramos a felicidade em Deus. Não existe felicidade sem Deus. Aquele que pensa que, que não, a felicidade é momentânea. Agora, com Jesus, ela é permanente. Então, Chicó, continue nesse caminho e que eu te seguirei sempre, amigo. Muito bom a fala de, mais uma vez, a fala de Bernardo e depois a fala de Alexandre, que falou em nome da família, de Bernardo, que fala em nome dos amigos, só comprovo né, que, como disse, essa, sem dúvida nenhuma, foi uma das mais merecidas medalhas, honrarias que essa casa já deu, porque em todos os aspectos, Chico deu uma grande contribuição. E quando você falou numa palavra muito importante, Alexandre, que usou na sua fala que foi a palavra respeito. Chicó é um cara que ele ganhou tudo isso, mas acima de tudo sempre teve muito respeito pelas pessoas e pelas coisas. Quando você fala em respeito à natureza, Chicó é exemplo também. E através disso pode respeitar a natureza. Então isso é, é fundamental. Parabéns aos dois pela fala. E eu convido o vereador Damásio para assumir a presidência enquanto faço a entrega da medalha a comenda talento esportivo ao atleta José ou Francisco José Cordeiro Moura. Gostaria de convidar também a família para se fazer presente aqui para fazer a entrega e a gente tirar uma foto bonita. Convido neste momento o vereador Eduardo Caneiro para retomar o assento e assumir a presidência. Gostaria de convidar a todos que tomem seus assentos para escutarmos, neste momento, o pronunciamento do nosso homenageado, homenageado desta tarde. O nosso amigo Chico Moura. Está pronto. É muita emoção, viu? É, eu vou ler porque eu não tenho o dom de Bernardo, dos meus antecessores, então eu vou ler. Para não passar vexame, viu? O negócio é mais na água, por ali e tal. Né? Então, boa tarde a todos. Primeiramente, quero agradecer ao amigo e vereador Eduardo Carneiro pela homenagem. Muito me honra estar aqui. Sabia que você. Saiba que você vem nos orgulhando muito, Eduardo, com a, a sua performance aqui nessa casa. É, inicialmente, eu. Peço a permissão para estender tal tá, honraria aos inúmeros atletas das categorias Master e Sênior, que passaram a vida. <laughs> eu estou me emocionando assim, ó. <laughs> que passaram a vida inteira portando a bandeira da nossa terra aqui e até em outros países. Esses atletas que, na maioria das vezes, enfrentam dificuldades por não ter qualquer apoio oficial. Ou mesmo patrocínio mas que permanecem lutando para levar a mensagem do esporte como instrumento de transformação de união de educação e de saúde não deixamos que a idade de não deixando que a idade deles seja um obstáculo para qualquer competição mesmo que em razão da idade, sejamos injustamente excluídos de qualquer incentivo ou apoio institucional dos governos. Por isso, aproveito a oportunidade para clamar que essa casa jamais se esqueça de reconhecer, incentivar e homenagear esses atletas, pois ações como esta nos dão motivo para continuar nessa luta. Sou atleta de surf, de mountain bike, de jiu-jitsu, de kitesurf, de stand-up wave... Hoje eu estou me dedicando mais ao kart, pelo maravilhoso equipamento que nós temos em nossa terra. Passei minha vida inteira tentando ser o melhor em todos os esportes que pratiquei, consegui conquistar muitas medalhas, muitos títulos nacionais e internacionais, mas nenhuma dessas conquistas teria sentido se eu não pudesse compartilhar tudo o que aprendi Medalhas muito tal, não pudesse compartilhar tudo que aprendi com outras pessoas que muitas vezes estão esquecidas pela sociedade e que a sociedade que não enxerga o esporte como uma saída através da Fundação Cidade Viva, liderada pelo amigo pastor Sérgio Queiroz, pude contribuir levando a ideia de fazer do jiu-jitsu um modo de evangelizar e recuperar dependentes químicos através da palavra de Deus momentos especiais que marcaram minha vida e que me provou diariamente a força da transformação do esporte na vida daqueles seres humanos outro projeto é, outro projeto social que Deus me deu a oportunidade de fazer foi o projeto Direito de Sonhar que tem como presidente a amiga aparecida Diniz. nesse projeto levo aulas de surf para crianças em situação de risco ali do Alto Plano Cabo Branco. Nesses meus 56 anos envolvidos com esporte, posso dizer que esta ferramenta é um dos maiores instrumentos de mudanças da sociedade. Como, com o esporte, aprendemos a lutar para conquistar, aprendemos a ter disciplina, a respeitar o próximo, aprendemos que a vida não é só vitória, aprendemos que todos somos iguais. Para encerrar, agradeço a Deus... Por me utilizar como ferramenta nessa história toda, para difundir a prática esportiva na educação de crianças em situação de risco e dependentes químicos. É, quero agradecer aqui especialmente a Aparecida Diniz, uma mulher de grande valor, que carrega aquele projeto de sonhar junto com a sua equipe maravilhosa, permitindo. que é, Agradeço também ao pastor Sérgio Queiroz, que acreditou no projeto. De jiu-jitsu, para contextualizar a palavra, e é um homem iluminado. Ao doutor Carlos Fábio, presidente da Caixa dos Advogados da Paraíba, que nos apoia hoje. Sem ele, o projeto do direito de sonhar para o SUF não estaria acontecendo, porque nos cede o seu carro para levar as crianças à praia. E a Pedro Cruz e Sérgio Crispim, meus amigos que aqui estão, que me apoiam sempre. Eu agradeço a todos os meus amigos que sempre me ajudaram nessa caminhada pelo esporte. A minha família, a minha mãe, Eda, a meu pai, Décio Moura, que já não está mais aqui, que já não está mais aqui, mas que foi o grande incentivador de tudo. A minha esposa, Ingrid Castro, aos meus filhos maravilhosos, Ana Lúcia, João, Alexandre e Brian, e aos meus irmãos. Sobrinhos, que se encontra aqui também, desse neto, e os meus netos, João e Mariana, meu melhor legado. Muito obrigado a todos. A, essa a sua presença e a essa valor. Honraria. Obrigado. Muito obrigado, Chicó. Você honra esta casa. E agora faz parte né, da história da Câmara Municipal de João Pessoa. Né, e gostaria de agradecer a presença de todos os amigos. Né, e, e antes disso, antes de finalizar, eu gostaria de passar para a fala para o vereador Damásio. Bem, só para deixar um registro. Gostaria de, de parabenizar o vereador Eduardo Carneiro, que vem fazendo um excelente mandato aqui por dar essa propositura. Merecidíssima Chicó, quando comecei a ler o currículo dele, várias páginas, de tantas vitórias que tiveram. Então, para mim, foi uma honra e está sendo uma honra secretariar essa sessão. Parabéns. Olá. Muito obrigado, vereador Damas, que é sempre um grande companheiro aqui, que representa a renovação que esta casa vive né, neste momento, desde a última eleição. Vereador Damas, vereador Tibério, vereador eh, Tiago Lucena, vereador Léo Bezerra, tantos outros que representam uma grande renovação que esta Câmara Municipal vem passando. Então, meus amigos, gostaria de agradecer a presença de todos os amigos de Chicó. Familiares, né, Donnie, Daninha, enfim, todos aqui presentes. Sem dúvida nenhuma, quem também está neste momento aqui conosco é o, o nosso amigo eterno Décio Moura, que eu tenho certeza absoluta que está muito feliz e comemorando este momento. Eu que lembro dele, Dure sabe disso, todo dia 14 de setembro, porque o dia do aniversário dele é o mesmo dia do meu, eu lembro dele todas as datas de aniversário. Tenho certeza que ele está também fazendo festa no céu nesse momento por essa homenagem justa que seu filho recebe na tarde de hoje. Portanto, declaro encerrada a presente sessão. Que Deus nos abençoe. Muito obrigado a todos e parabéns ao nosso homenageado. Obrigado.